Estás pronta? Dás-me um minuto, por favor. Ok. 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 Para onde vamos agora? Não sei. Como assim? Estamos no edifício certo, mas nunca estive nesta parte. A ponte leva-nos até às traseiras do edifício. Isto é novo para mim. Bem, então... vamos ver se descobrimos como descer. Tenho de ouvir as mãos. Se isto foi a pior parte, até tivemos sorte. Talvez não tenha sido sorte. Talvez sim. Há lobos que acreditam em Deus. Já os ouvi a rezar. Bem, eu não acredito. Se vou morrer, morro por mim. Então o que é que estás aqui a fazer? Porquê é que voltaste por nós? Culpa. De quê? Não nos devias nada. Precisava de tirar algum peso dos ombros. Deixemos por aqui. Se chegarmos à rua, estamos mesmo ao pé do hospital. É só um cadáver. Um dos vossos? Não. Repara na roupa. Toma. Está escuro lá embaixo. Oh, já vi como funciona. Leve, há infectados neste edifício. Vamos sempre de elevador até ao primeiro piso, por isso, não sei. Poros. Põe a máscara. Não tenho. Vocês não acreditam em máscaras de gás? Estávamos a fugir. Eu vou ver o que se arranja. Fica aqui. Afasta-te. Se morreres, fico aqui preso. Então reza para que eu não morra. Máscara de gás, máscara de gás. Porra, este edifício está na merda. Merda! Fica aí em cima, está bem?
Finalmente. Se te vais matar, não estragues a máscara. Imbecil. Está boa? Ok. De volta ao leve.
Trouxe-te um presente. Eu ajudo. Estamos a demorar muito. Não podemos ir mais depressa. Como é que ajudamos a tua irmã se morrermos? Pronto. Nós conseguimos. Viste alguma forma de descer? Não. Abby, e aquilo? Aquilo é uma mangueira? Leve, traz aquilo para baixo. Certo. Ah, vou começar a descer. Tenho cuidado. E agora? Segue-me. Que a corrente seja calma. Na parede. Até deixar de estar, foda-se. Odeio demónios. Não me digas nada.
Quantos mais pisos é que achas que temos de descer? Não sei. É um edifício grande. Sim. Vindo por este atalho. Apesar de estarmos presos com tantos demónios... É essa a piada, Lev. Oh. Obrigada, Fedra. Para onde é que devemos ir? Devíamos tentar ir ali para baixo.
vamos sair daqui. Continua a descer. Estamos quase a chegar à rua. Thank you.
É verdade que o Isaac acabou com a velha guarda? A Fedra, sim. Ouvi dizer que ele tortura pessoas. Não vamos falar disso agora. Ok. Alguma vez torturaste pessoas? Lev, vamos concentrar-nos em sair daqui. Ok. Progressos. Lev, estás bem? Sim. E tu? Para ser sincera, já tive melhores dias. Como caraças! São demasiados demônios. Continuam à procura de uma forma de sair. Pois foi. Vá. Thank you.
Vamos lá. Que se foda este edifício. Concordo. Podes tirar a máscara. Obrigado. Estás a ver aquele elevador ali? Sim. Era por ali que teríamos ido. Sem infectados. Fiche leve. Não vamos contar aos outros o que aconteceu. Eles vão querer matar-te. Comigo só se preocupam com uma desforra no gamão. O que é o gamão? Eu entro pela porta da frente, agarro o que preciso e volto a seguir. Tu ficas aqui, ok? Ok.